Nossa, tomei Ruth, exato. Sonata. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bot server global adulterado, aberto recentemente. Mapa completo com todos os recursos. Acessos nas mais diversas runs. Sistema de recompensa por level. Divertimento garantido com sua guilda de amigos. E muito mais. Confira tudo em www.globaladulterado.com. No chodź. Nie wiem, czy nie jest overklata, bo może być przemurowane. Jeszcze idzie żółw z góry. No. Kurwa, padłam. Nie zdążyłam tej. Kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So I lay down and I play dead and I stay dead. Eu tô dando ré, calma aí, calma aí. Cara, tá tudo caminhando bem pro nosso lado, rapaziada. E outra coisa que eu não falei, tá? E eu fiquei sabendo aí também. Eu fiquei sabendo que os caras da Pune vão invadir Lutabria, mano. E esse cara de Lutabria que tá ajudando eles aqui, esperando a ajuda do neném do alemão. Eu falei, eu avisei pra vocês ficarem neutros, tá ligado? Eu avisei. Vocês estão fodidos também, vocês que andam no esporte. E a galera que fecha comigo lá em Lutabria, é, não lutem a guerra, tá? Fica neutro. Vem lutar as guerras dos retroverdes comigo. Beleza? Que quando rolar outra dominante lá, a gente coloca vocês na outra dominante. Não luta a guerra, só não, é só não lutar a guerra, mano. Só isso. Que eu sei que mais da metade do time de lutar fecha comigo. Pergunta aí pro rei na live dele se ele quer subir aqui, matar com a gente. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, I don't want to go to work. My boss is a jerk. Só não é pra bater CD, rapaziada. Não é pra bater CD. Aí. Tá comigo. Não, tá sim. Ah, tentei roubar, mas. Ai, ai. Mais um roubo. Tô falando sério?
Hey ho, hey ho, salve Quinho! Caralho, brabo, mano! A molecada dos retrô chegando aí, serão todos muito bem-vindos à High Honor Corporation. Valeu, Quinho! Tamo junto, irmão! Tamo na torcida, irmão! Full, full, full fibrada pra vocês amassarem o Natank, irmão! Pra cima! O mais brabo de nós sobra, tamo junto! É nóis, Quinho! Um beijo, meu mano! Tamo na torcida verdadeira aí, mano! Nós sabe quem são os verdadeiros, irmão. Não quem tá buscando raio. É isso mesmo, mano. Vamos pra cima dos frangos. Botar pra fuder, boy. Cara, siga o Kim aí. Quiser ver aí, mano, a fibra entrando, o manto anabólico, o sagrado dos retrô. Só seguir o Kim e vamos que vamos. O cara tem que comprar isso na vida com esse boneco. Não, o fera aqui a gente vai matar ele depois. Deixa ele aí. No lugar que ele se meter, a gente vai matar ele. Fica tranquilo. É freguês. Nossa, mano, pig head, velho. Fudeu, tava sem frag o boneco, velho. Vem pra direita. Entra pro norte aqui, ó. Caralho, mano. Eu bati. Mas eu solei pelo menos. Nem ativou o boss. Não, o Great Shield, na verdade. Salve, salve, rapaziada, esse daqui é o King of Corno, meu main shard Libertabra Retro Hardcore PVP. Todo mundo fala aqui, Elias, que shard que é isso? É meu main shard. E ele é o top axe do servidor. E a gente vai pegar uma morte do meu RP pra amanhã pegar uma 100 bless e free a conte. Meu RP é 1122, a gente vai pegar uma morte dele aí, ó. Plau. Dropou 218kk de XP. E amanhã a gente vai pegar uma morte sem nenhuma bless e o char free a ponte. A gente acha que vai poupar mais de level 1000, tá? Então até amanhã, vocês aguardem aí. Fui! Ah!